É preciso momento nós está com o bar de povo ali na Bafatá na sede de Madame G15. Nunca vou ir a Jeliba na Canta Sing e na sede de Madame. E bem para bem visitar fim de semana se populações nunca aqui voltar nela. Sou uma mulher que vou ir a Jeliba, ela na Canta Sing. Aja fama da mane di ma alaji mama kamara di ma kabila bure ma to ma bure ma kamara ta bunga na kamara tinga na kamara la la ba da bana e mare ke su kana bai na ele kulo be manta ya na kulo be manta ya na manta ya na kulo ma ke ala do ya ke Balo bana blo asalamu alaykum. Kono chers mosawu jena kingi di ri sibal. Ala na jomi to jomo tinano da. Badi. Bena ibrema mara kamara kinga. Bona mi baba tsaja. Nindo. Na na tsanda kana mo e balo tsanda kana mo. Mo to mo to de kanda go. Badi. Sofre ministro. Bana ibrema kamara killa haja famana mane dimma ala mama kamara dimma kamara fam foro banna sibinga na kamara ta bunga na kamara kulobe manta yala kulobe manta yala kulobe manta yala kuloma ke ala le yitu Get in.
Nostana Bafatá, lì na sede di Madame G15, le conosciamo momento con il coordinatore di Madame G15, Ibrahima Camara, e vengo a vedere la popolazione su una fine di settimana chica, e sai, su una maniera che raccomanda al Parlamento come in abbiamo Bafatá, ospa, vengo a vedere la popolazione, per se qualche problema che incontra lì. Porque nós estamos no tempo chuvoso, chuva tem, e que se vê qualquer dificuldade que não encontra ali, vim para mim concentrar que dificuldades que tem ali para se vir, para poder levar para vir lá explicar a ilusão. Non sai, non ho succa, non opera. Sai da di coordinatore, io entro in per fare incontro con membri di partito.
Et c'est dans Bafatá. Aqueles que conduzem Bafatá. Zona para vai para praça. Corredor de Madame G15. E na reunião da estrutura de partido. Suma maneira que bom, hoje assim, nesse na Bafatá conosco. E na reunião da estrutura de partido. Lei na sede de Madame. Depois não nós saímos para encontros com, com populares. Não daqui na baia de tentar dificuldades que na, aqui na encontra aquele nesse círculo 14. Para se ver que aqui pode fazer para que círculo. Nós ainda não suspendendo o direito com nós também. Porque está ainda com responsáveis de partido lá dentro. Depois não vem retomar. Para mostrar-vos tudo os acontecimentos que nós temos. Isso é uma maneira que pode ser na sede. E cá para contar ninguém, porque nós estamos nesse tempo de doença coronavírus. É que mandei cá avisar os gentes para que é bem rumo ali. Quantidade de gente. Eu mandei a contactação responsáveis de partido de estrutura de, a nível de zona para poder vir encontro. Mas cada quem também que se máscara na boca para proteger a doença que tem. Eu mandei ele quanto tempo não cabia em zona ali para ver a doença. Sumando hoje algumas dificuldades na papiado dele. Presidente próprio da Assembleia para pegar para a gente vai ser círculo para detectar o que tem lá para poder bem saber o que é na faceiro. Coronador suma ele de círculo de leste Ganadu, círculo 14. Ele comandou bem para a OSPA Bafatá para poder vai para esse círculo e para poder vai capante na sede porque a gente estava ali na peral que sendo responsável de partido a nível de região de Bafatá, a nível de círculo de eleitoral. Bom, muito obrigado aqueles que estão seguindo. Não volta em direto. Ora que o coronador vai fazer atividade, bom estar acompanhado para e passo para todos os acontecimentos que não acontece ali na Bafatá. Hoje ali na Bafatá conosco também. Liga o coronador está nele. Para bem explicar a gente o que tem, o que é que olha, o que é que de teta. Muito obrigado.